Olá pessoal, meu nome é Henderson Silva, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Se liga o rolezinho aí que a gente vai fazer hoje, ó. Eu vou deixar no vídeo, hein. Qual o rolezinho que a gente vai fazer hoje? Cara, tem, sem brincadeira nenhuma, acho que bem umas 15 ou 20 motos aqui. Olha quanta street, ó. Só de street tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... A gente está indo lá na Real de Sorocaba comer a famosa coxinha. Então fiquem ligados aí nos melhores momentos desse rolezinho. Valeu! Bagunceiro. Vambora. Vocês viram aí? A galera curte pra caramba quando tem bastante moto, hein? Pessoal gravando. Rolezinho, a saída de moto. As três cilindros faz barulho também, gente. Tá pensando o quê? Ah, tá com quick! Aí sim, hein? Aí sim! Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, oh, e subindo, hein? 13, 14, 15, 16, eita porra, 17, 18, eita lelê, 19 com a minha. Rapaz, quanta moto, velho. Que da hora. A estrada tá muito cheia, não dá pra brincar, mano. Eu fiquei imaginando a galera que tá de carro, o susto que não deve tomar com essa cambada de moto. Olha quanta moto passando, velho. Que da hora. Vamos lá, vamos atrás dos caras. Os caras foram embora mesmo. Radar aqui? Não, não tem radar. Que susto. Tem. Pena que a estrada tá cheia, hein? Senão você ia ver o que era pega aqui entre essa galera. A galera tá na maldade demais, mano. A Fazer 600 aí, ó, no meio do grupo. Mano, deu ruim ali, hein? Será que aconteceu um acidente? Só pode, né? Agora eu tô curioso o que aconteceu, hein? Ah, já vi, tá ali na frente o BO, hein? Vixe. Deu algo muito ruim aqui, hein? Nossa, velho. Alguém ficou preso nas ferragens ali, hein? Que dó, hein? E aí? Vamos?
Felipe, te peguei na curva hoje, hein? Peraí. Três ou dois? Qual? Terceira? Tá bom. Vai, velho. Eu saí na frente do Vini, essa não valeu. Rafinha Lanterna Verde. Vamos dar tudão, vai. Fiquei triste, hein? Tudão foi 241. Ah, mano. Falaram que a moto dava 246, meu. Quer ir? Olha, mano. Muito cheio. Essa Street Verde anda pra caralho, mano. Cê é louco. É treta demais, mano. Eu tô bem atrás dele. Eu vou tirar a mão porque... Segura o radar, caraca. Da hora. Vamos lá. Vamos. Olha que treta essa Street Verde. Literalmente andando do lado da Street Verdinha ali. Vocês viram que quando acerta o timing, as Street andam todas iguais, cara, no final das contas. Se você tiver com ela um pouquinho mexidinha e tudo. Mas vocês viram que a diferença era justamente isso, é a hora que você sai. Errou uma marcha, ficou pra trás. Seja um palmo, seja uma moto de distância. Olha os caras aí, ó, os adiantadinhos. Os adiantadinhos, né? Bonito. Ó, o grupo, olha. Olha que da hora. Aí sim. Ô, moleque. Ah, quer filmar, né? Ah, agora eu saio atrasado, pô. Não adianta nem puxar que eu saio atrasado. Depois daquela perdidinha básica dentro de Sorocaba, conseguimos chegar aqui. Finalmente, todas as motos. Vamos curtir as coxinhas aqui de Sorocaba. É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seus comentários, se inscrevam no canal, sigam nas redes sociais. Eu volto depois. Valeu!